Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momento São Joana de Ângeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, que Jesus nos conduza. Estamos de volta para o nosso estudo da obra da Joana de Ângeles, através de Divaldo Franco. O livro que nós estamos estudando é Plenitude. Estamos com os amigos Eduardo Araújo, muita paz a todos. Renato Souza. Isto, rogando a Jesus compreensão, não é, para todo esse ensinamento que nos está chegando. E que vocês tenham uma semana de paz, tá bom? Nós estamos estudando o capítulo 9, que fala processo de autocura. E a Joana, nós pausamos justamente no primeiro item dos fatores que ela nos apresenta, que vai nos propiciar a autocura. Esse primeiro fator, o Renato vai ler para nós, só o título dele vai direto para o parágrafo, tá? Que ela, lembra esse primeiro fator que está aí na frente? Tem um fator que ela fala. É. Ah, sim, observe-se o pensamento, né? Sim. O seu teor referencial, a fim de que irradie energias positivas saudáveis. Isso. E nós pausamos no parágrafo lá embaixo. Sim, sim. Aí ela continua dizendo assim: a firmeza do desejo, sem ansiedade nem tormento, a fim de que não se torne uma imposição, mas sim uma solicitação, concede tranquilidade ao enfermo, constituindo um primeiro resultado precedente à cura. De imediato, deve-se concentrar na saúde, considerar-lhe a validade, a abundância de possibilidades edificantes que propicia, de realizações produtivas, de efeitos benéficos para si e para a coletividade. Então a gente tem que desejar a cura, né? Porque normalmente quem está doente se deixa levar pelo medo da doença. Sim. Né? Mas quando você pensa na cura, isso já é uma energia positiva, né? Que te ajuda na busca por essa cura. Os próprios médicos, eles reconhecem, mesmo os médicos materialistas, ateus, eles reconhecem que a pessoa que tem alguma fé, a pessoa que acredita em Deus, tem a sua fé, faz as suas orações, ainda que eles próprios não acreditem na validade dessa fé, né, na realidade dessa fé, eles reconhecem que essa pessoa responde melhor aos tratamentos. Então, a mente positiva, né, a crença, né, na realidade de Deus, a fé de que você vai ser curado, de que você vai obter melhora, que os médicos vão ter êxito no tratamento, isso faz com que a mente atue, o próprio corpo espiritual vai corresponder e as células físicas tendem também a ter uma melhor resposta dos tratamentos, seja na parte espiritual, seja na parte material. Claro que como espírita nós sabemos que nem sempre a cura total poderá vir. Às vezes a gente tem que enfrentar uma doença até o último dia da nossa vida. Mas você vê pessoas com doenças graves vivendo muitos e muitos anos com qualidade de vida, justamente por quê? Porque são pessoas que têm alguma fé, que acreditam, que confiam em Deus, que colaboram com os tratamentos, que entendem que apesar da doença não ter cura, ela pode ter uma qualidade de vida e ela vai vivendo e é feliz. Conheço muitas pessoas que têm doenças sérias e são felizes. E outras que têm saúde e são infelizes porque têm a mente doente. O fato de você abençoar o remédio que você está tomando, né, ao invés de dizer assim, meu Deus, tem que tomar esse remédio de novo. Isso aí já cria. Já faz uma diferença. Muito grande, né? Muito bem lembrado, né? Muitas pessoas que estão agora nos ouvindo devem estar rindo, né? Porque reclamam assim. Remédio ruim, chato. E eu tenho que tomar esse monte de remédio. Mas é esse monte de remédio que permite que você ainda esteja no corpo físico. Sim. Né? Porque Deus permitiu que a ciência progredisse, né? Que os cientistas descobrissem novas medicações que prolongam a vida humana. Né? A expectativa de vida há alguns séculos era muito pequena. A pessoa com 40 anos já era idosa. Então, hoje em dia, você vê pessoas com 80 anos e com uma certa vitalidade. Né? Basta ver Edivaldo Pereira Franco, com 96 anos, e se não fosse o problema na coluna, que é um problema sério,
ele estaria muito bem, mas ele continua fazendo aí as palestras, então, dentro do possível, tocando o trabalho na Casa do Caminho. Então, a medicação é natural, que quanto mais você viva, mais o seu corpo desgastado vai precisar de recursos para poder, né, continuar aí enquanto Deus permitir. E a gente conhece pessoas que fazem uso de medicamento de uso contínuo, que aquilo passou a ser um hábito. Por exemplo, eu conheço pessoas que tomam medicamento de pressão e tem que tomar de manhã cedo. Depois, logo depois do café da manhã, remedinho da pressão para dentro. Então aquilo criou-se um hábito para ele, para a pessoa que faz esse uso de medicamento, e ela não trata aquele momento como algo ruim. Não, ela passa o dia bem, não tem mais problema nenhum com a pressão, está tudo sob controle. Né? Diferente daquele que diz assim, nossa, todo dia de manhã eu tenho que tomar esse bendito comprimido. Pronto, você não cria uma boa energia. A mesma coisa, então, já que a gente está falando de doutrina espírita, quando você toma o seu medicamento com a água que você magnetizou lá no centro, não é? Também. Aquela água também vai ajudar, mas se você já, de alguma forma, espragueja o comprimido que você toma... Já tirou o magnetismo bom da água. Você já criou toda uma barreira, todo um efeito que poderia ser benéfico para você. Muito mais benéfico, né, Miranda? Aí nós refletimos assim, o medo da doença cristaliza a ideia doentia. Porque você tem que tomar o remédio, mas em vez de você focar na utilidade do remédio, você fica maldizendo a doença. Saiu do foco. Ao passo que o desejo da saúde dá um comando saudável às células, que serão envolvidas pelo magnetismo positivo. É quando você... E imagina quando você faz uso do remédio, tem pessoas que fazem já automaticamente, como você falou. E aquelas que, além de usar a medicação com naturalidade, ainda imagina o bem-estar que ele vai gerar no corpo, sim. Tudo isso são fatores que auxiliam o trabalho dos bons espíritos. Interfere muito, E ela continua dizendo aqui, então, ao concentrar-se nela, que se entregue de corpo e alma aos resultados que advirão, deixando-se impregnar pelo otimismo com irrestrita confiança em Deus, trabalhando mentalmente pela restauração das forças combalidas em contínuo esforço a favor do bem-estar. Tem uma questão importante também, que eu estava aqui raciocinando. As pessoas vão logo ler a bula do remédio para ver que efeito vai dar. Não deve fazer isso. Pois é. Não é? Porque não é para todo mundo. Aquilo não é para todo mundo. Nem todo mundo vai ter aquele efeito. E a lei... A lei diz que o fabricante, da medicação, ele precisa colocar toda e qualquer cercar de todos os lados de reação adversa. Ainda que seja 0,01, mas tem que estar lá. Então, mas se a pessoa lê aquilo, ela vai dizer, eu sou 0,01. É completamente psicológico, né? A minha sogra chegava do médico, a primeira coisa, passava na farmácia, tomava todos os remédios. Ela estava... Quando ela pausava no dia que ela ia ler, no outro dia não tomou mais remédio nenhum, pode levar, não quero não. Porque se você for ler a bula de um remédio comum, um antitérmico, um remédio, um analgésico, você todos não eles, toma. Todos eles têm efeito. Porque todo remédio, ele pode dar algum tipo de reação. É uma certa droga, então? É uma droga, ainda que rara. Mas o efeito psicológico, isso que Joana fala aqui, tem tudo a ver. O Renato foi muito feliz, porque são coisas do dia a dia. Eu tenho certeza que as pessoas que estão nos ouvindo devem estar refletindo sobre isso. Eu sempre digo, quer ler a bula, leia só a indicação. Para que serve a medicação? Se você tiver alguma reação diferente, peça para alguém ler para você. Se está incluído ali. Se tiver, você interrompe. Fala com o médico. Exato. Mas se você ler com antecedência, pronto, aí já vai induzir a sua mente a ficar presa. Olha, eu vou tomar o remédio, se eu passar mal, fica aí, espera um pouquinho, porque é assim mesmo que funciona, desse jeito. Deixa quieto, misericórdia. Continua ela dizendo assim, a irritação, a ansiedade, o inconformismo, o ciúme, a rebeldia devem ser rejeitados, sempre que se insinuem nas paisagens mentais, por serem portadores de raios destruidores que atingem os fulcros celulares e os desarranjam, alterando-lhes o ritmo e a multiplicação. As ideias enobrecedoras, os planos de futura ação benéfica,
são portadores de energia equilibrante, que estimula os complexos campos celulares, propiciando-lhe harmonia e produtividade. A gente vai voltar aqui no parágrafo anterior, né, quando o Renato leu sobre a irritação, né, porque isso aqui é muito importante. A irritação, a ansiedade, o inconformismo, o ciúme, a rebeldia devem ser rejeitados, sempre que se insinuem nas paisagens mentais. Aí essa parte agora que é importante que você, nosso ouvinte, preste atenção. Por serem portadores de raios destruidores, que atingem os fulcros celulares e os desarrancham, alterando-lhes o ritmo e a multiplicação. Sim. Então, a mente, ela vai atuar de forma muito forte na multiplicação celular, né? No mundo celular. Então, se as células se desequilibram, se elas começam a ter um comportamento não esperado, a doença se instala. Sim. Não tem jeito. Ou se agrava. Então, ou se agrava. No capítulo anterior, a busca da saúde é concentrar-se nela. Uhum. E o que vai fazer a doença é justamente esse comportamento e essas emoções doentias, né? Como a mente atua sobre o corpo, ela pode atuar tanto para o bem quanto para o mal. Perfeito. E como a gente tem essa tendência aqui, quem é que não tem a irritação, a ansiedade, às vezes, muito forte, o inconformismo, aquela pessoa que diz que eu não mereço, eu não era para estar passando por isso, e aquela raiva de Deus, aquela briga com Deus, né? A rebeldia, o que, que vai acontecer? Sim. Vai gerar uma energia que Joana coloca aqui como portadora de raios destruidores que atingem as células físicas. Sim. Isso aqui é para ser anotado, eu vou até anotar. Lê isso todo aqui dia. É importantíssimo. Aí quem está ouvindo vai perguntar assim: e o que é que eu posso fazer? Olha, ninguém consegue transmutar tudo isso dentro de si de um dia para o outro. Então, é começar a se observar. Exercício, né, Miranda? É isso aí. Alguma coisa alterou seu humor? Peraí, calma, não é nem tanto. Coloque alguma ideia saudável, porque às vezes, principalmente quando você vai ter um compromisso e um planejamento no dia, onde você tem coisas nobres e sérias a desenvolver. E às vezes, um pouco antes, algo vem que é para, sabe, diluir a sua energia na direção do bem e deixar você estático. Então, é essa vigilância que Jesus nos pede. Olhai, vigiai e orai. Porque principalmente para nós que estamos despertando para o que realmente tem valor: a paz interior, a conquista de si mesmo, a libertação das paixões inferiores. Aí você pode dizer: ah, mas eu não tenho nenhuma proposta, não tenho nenhum projeto diário. Olha, projeto diário nobre é tudo que você pode fazer com amor. Desde os cuidados com aqueles que estão sob sua responsabilidade, cuidados com a casa, o trabalho profissional que você está sendo remunerado para desempenhá-lo. Então, em tudo você pode observar um projeto nobre. Perfeito. Eu sempre lembro de um livro, né, que eu estudei na faculdade, um livro chamado Com a Vida de Novo. É do Dr. Carl Simonton. Tá? Com a Vida de Novo é uma abordagem de autoajuda para pacientes com câncer. Então, o Dr. Carl Simonton, junto com a esposa dele, a Stephanie, eles eram oncologistas, né? E eles desenvolveram técnicas de tratamento para pacientes que tinham sido desenganados pela medicina tradicional, com câncer sem possibilidade de cura. E eles fizeram uma série de técnicas de visualização que tem a ver com o que a Joana está falando aí, que são técnicas para complementar os tratamentos usuais do câncer, por meio de uma verdadeira mobilização para uma luta emocional. Este método tem obtido excelentes resultados, controlando o estresse e outros fatores psicológicos que contribuem para desencadear e desenvolver a doença, e que muitas vezes são deixados em segundo plano ou esquecidos pelos médicos. As técnicas do Dr. Carl Simonton e da Dra. Stephanie é exatamente o que Joana coloca aí. É trabalhar mentalmente para que as células correspondam... Projeções mentais, né? A esse trabalho, porque eles perceberam que as células, elas respondem a essa técnica, né, de visualização da saúde. Então, eles têm várias possibilidades, eles davam treinamento. Um dos treinamentos era você visualizar o seu tumor, né? Você, então, está lá um tumor no fígado, no pâncreas, seja lá onde for.
Então você visualizava esse tumor e você dava um aspecto para ele, como se ele fosse um monstro, alguma coisa assim. É como se fosse uma coisa de desenho animado. Uhum. E aí você visualizava as suas células protetoras, né, os seus anticorpos. E eles eram os soldados que iam lá para vencer essa batalha. E você ia ver esses soldados... Você dava motivação a essas células. Você estava visualizando aqueles soldados vencendo o tumor, o monstro. E aí, aquilo ia educando o cérebro a pensar como Joana está dizendo. Pensando com otimismo, pensando com alegria. E eles tiveram... Né, claro que a gente sabe que havia fatores espirituais envolvidos, mas tiveram curas que os próprios médicos consideraram espantosas, né, de câncer em estágios complicadíssimos, com metástase, e que tiveram uma remissão inexplicável para a medicina. Foi só o tratamento do Dr. Carl Simonton? Não, claro que não. Mas o estado do paciente... A predisposição receptiva, com o merecimento, a espiritualidade atuando, foi possível reverter aquele câncer. Sim. Até porque a enfermidade, né, o câncer ou outra enfermidade qualquer, está ali por causa de comportamento equivocado. Então, quando você muda o comportamento através desse esclarecimento de que você tem o poder de fazer alguma coisa por você mesmo, não é? Está nas suas mãos, as coisas se modificam, porque já começa modificando o pensamento. Experimenta 10 minutos sem reclamar da vida. E quando que o Renato que acontece fala na sua casa? Em um câncer ser o resultado de um comportamento inadequado, não é necessariamente dessa vida. Sim. Que aí a pessoa pode falar, poxa, mas eu sou tão esforçado no bem, estou com câncer. Não. Qualquer um de nós, lembrando que Francisco de Assis teve câncer. E ninguém vai dizer... Câncer, lepra, tracoma... Que Francisco teve um comportamento nessa encarnação inadequado. É porque as pessoas dizem assim, poxa, eu oro tanto, eu faço tanto, eu peço tanto... Olha, e aí se você parar e olhar assim e fazer uma pequenina comparação, e os sacerdotes que vivem orando, eles estão sujeitos a cirurgias, a situações que acontecem e tudo mais, não é? Até, poxa, olha, se você pega, por exemplo, o nosso Papa, quantas cirurgias ele já fez? E é uma pessoa, né? E é um sacerdote, vive orando, vive lá, né? Doença recolhido. Não dá imposto. Não. É. É então, verdade. Se fosse assim, né? Não, a oração, lógico, Chico ajuda. Xavier, né? Imagina. Chico tinha diversos problemas de saúde. Em se tratando do Francisco, a gente reflete assim. Existem várias situações onde o Espírito reencarna e ele abraça determinada proposta até para dar um exemplo de resignação, não é? Porque sendo Francisco João Evangelista e João teve uma vida psíquica tão saudável e casada com a de Jesus que ele não teve morte violenta. A mensagem dele continua viva. No cristianismo primitivo é aquele que floresceu já na época com Jesus, enquanto estava ao lado do Cristo. E nós vamos observar mais tarde como Francisco, que ele vem, desenvolve a tarefa e no final da vida tem uma... Olha, andava no deserto, uma alimentação não muito adequada, não é? E teve que desenvolver essas doenças para nos exemplificar a renúncia, né? Aquele enfrentamento da dificuldade sem perder a sobriedade, sabendo que ele era maior do que o corpo que ele vestia, que trazia, apresentou aquelas doenças. É muito interessante nós refletirmos isso, porque ao nosso nível, coisas mínimas podem gerar um câncer. Nutrir todos os dias com o pensamento negativo de descrédito, não é isso? Sim, com certeza. Então, continua a dona Joana dizendo assim, nesse esforço é de bom alvitre visualizar a saúde e incorporá-la. Exatamente o que o Eduardo estava falando. As visualizações terapêuticas. Sim. O indivíduo deve concentrar-se numa visão saudável, projetando-se no tempo em condições de equilíbrio, ver-se recuperado, assumindo responsabilidades e desenvolvendo as atividades que pretende encetar. Essa projeção mental reestrutura os mecanismos do perispírito afetado, recompondo-lhe o campo de que resultam os efeitos em forma de saúde, de harmonia e de entusiasmo. Mais uma vez, né, Joana enfatiza de que a projeção mental, e aí aqui no caso ela vai falar, né, desse corpo que Kardec chama de perispírito, né, que é o revestimento da alma, e que está intimamente ligado ao corpo físico, conforme Allan Kardec coloca no livro A Gênese,
o perispírito, o corpo espiritual, está ligado ao corpo físico, molécula a molécula. Então, normalmente, antes do corpo físico estar adoecido, o corpo espiritual está adoecido. Então, você atua no corpo espiritual para ter o reflexo positivo no corpo físico. Sim. Tanto é que várias terapias, como a homeopatia, os florais de Bach, eles vão atuar nesse corpo energético. Por isso que o resultado ele não é tão rápido quanto um remédio alopático, né? Ele leva mais tempo, normalmente, mas ele está atuando na causa, que é o corpo perispiritual, o corpo espiritual que todos nós temos. Ainda lembrando que nesse trabalho que esse médico, esse terapeuta falou, que fez, que você falou, Dr. lembra? Dr. Carl Simons. Isso. Ainda aqueles que não harmonizaram as células físicas e ficaram curadas, né, e chegaram a desencarnar, mas eu fico imaginando que se estavam receptivos nessa terapia de bom grado, desencarnaram sem câncer. Exato. Não é? O corpo pereceu, mas eles se libertaram. Sim, eu sempre me lembro, quando a gente surge esse assunto nos estudos, da passagem do André Luiz no nosso lar, quando ele encontra com uma das pacientes dele, né, que, doutor André, ele não se lembra dela, né, não tem uma recordação dela e tudo, mas a senhora, quem eu era sua paciente, né, e tudo, ah, tá, mas e aí, a senhora melhorou? Melhorei, não tá vendo? Eu estou aqui, não é? Então é exatamente isso que você está falando, Miranda, porque é a questão da fé, né? De você compreender. Melhorei sim, eu me livrei daquela enfermidade. Foi uma etapa vencida. É interessante. Acabou. Esse enfoque que os espíritos devem ter dado essa vertente, por quê? Porque tem pessoas que fazem tratamentos espirituais tal, e o familiar desencarna. Aí falou, não adiantou nada. Não adiantou nada, adiantou. E se você pudesse vê-lo fora do corpo, não é? Mais leve, mais harmonizado, com o perispírito cuidado. Sim. Porque sim, às vezes a cura não vai se fazer a contento do que você espera, mas a cura real é essa limpeza do perispírito e o bem-estar do ser espiritual. Super importante deixar isso aqui, essa etapa vencida, virar essa página. Não é? Mas você quer que ele cure para continuar do seu lado. Ainda que retarde a jornada dele. Sim. E ainda, então, enfatizando, né, quando ela diz que essa projeção mental reestrutura os mecanismos do perispírito afetado. Então, normalmente, a gente é o primeiro a ser afetado pela nossa irritação, a nossa rebeldia, o nosso ódio, o nosso desejo de vingança, o inconformismo, é o perispírito. Normalmente a doença ela não vai direto afetando a estrutura celular do corpo físico. Ela primeiro atua no perispírito e mantendo-se essa projeção mental com raios destruidores, do perispírito vai haver a correspondente consequência no corpo físico. Por isso que os espíritos, né, eles tentam ao máximo nos ajudar no trabalho do passe na casa espírita, porque o passe vai atuar onde? Vai atuar nesse corpo espiritual. E aquele que está como ferramenta de socorro também é cuidado. Sim, exatamente. O médium, é importante ele ter consciência disso, que na tarefa mediúnica ele não está ali só para beneficiar alguém. Não. Ele é o primeiro a receber. O médium é o primeiro a receber. Fala. É isso não, aí. Se ele está ali doando, ele é o primeiro a receber. Sim, sim. Mas não basta que ele esteja no processo de doação. Ele precisa também se doar por ele mesmo. Sim, sim. É? Porque se ele sai da casa espírita e continua tendo comportamentos inadequados, ele está jogando fora. É o tá que mostra no Missionários da Luz, né? Mostra isso. Então nós estamos chegando aí ao final do programa, né? Sim. Muito bom aqui esse estudo com Joana de Ângeles. E muito material para a gente refletir, porque isso é de interesse de todos nós. Pois é, a mente saudável é maracujina para o espírito, fica zen. E é um desafio para todos nós, né? Não é fácil ter uma mente saudável nos tempos modernos. É dia a dia. De tantos desafios. Nossa, todo dia um trabalhinho, então, todo dia. A receita é muita prece, exato, muita meditação, né, no bem, para a gente tentar manter o equilíbrio o máximo das nossas emoções. Exato. Por isso que Jesus diz, a cada dia basta o seu mal. Não carregue para outro dia. Então, muita paz a todos. Até que semana Jesus que vem, se conduza. Deus quiser. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles. Um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.